eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. É, galera, brand news! Saiu um novo método da gente estar fazendo Merge Car to Service. É, o Merge nos carros de cliente. É, eu sugiro o nome como The Flash, porque a gente não vai necessitar mais de ter aquela parafernália toda, busão de festa. Tá, galera? Então já deixa o seu like aí, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, um dos requisitos primordiais para estar fazendo isso é a restauração no bunker, ok? Se você não tiver uma missão lá na porta do bunker, como eu tenho um job link aqui, então sugiro que coloque lá a restauração. Troque de sessão, né? Faça uma nova sessão de convite. Ou se você tiver um job link, faça como eu, ok? É, vamos teleportar lá para o bunker. Vamos entrar no bunker. E assim que a gente tiver aqui dentro, basta fazer a meia volta, tá, galera? E daqui mesmo a gente vai para a oficina de tunagens. Só isso, tá, galera? Não precisa de escritório executivo, não precisa de busão de festa, não precisa de nada disso, ok? Então, voltamos aqui, ó, para a oficina. Vamos entrar, obviamente, aqui dentro, tá? Você, se quiser ter os dois veículos, né? Precisa... É, olha só, eu tenho os dois aqui, tá bom? Mas a gente vai fazer um de cada vez para ficar mais tranquilo, mas dá para fazer, eu acho que com os dois, eu não testei, tá? Aqui dentro você precisa ter o veículo que você quer mandar a tunagem, tá? E um detalhe, tá, galera? É, seria legal se você tivesse uma placa personalizada. Eu vou mostrar o porquê, tá, galera? Pra gente colocar neste veículo. Porque depois... É, desse método que surgiu aí, ok? A gente vai necessitar de ter uma placa personalizada. Ou então, faça o glitch de tá zerando a placa, tá, galera? Pelo GC2F. Eu vou mostrar com detalhes. Eu vou utilizar este coquete mesmo. Setinha da direita, não precisa fazer modificação alguma, ok? Basta sair da oficina e ficou muito lindo esse carro, por sinal, modéstia à parte. Enfim, vamos agora até o veículo que você quer modificar, tá? Você pode utilizar tanto um serviço que esteja no seu telefone, do Gerald, do Martin, ou então indo até o serviço titânico. Eu acho que eu tenho um serviço aqui, eu vou fazer com este The Classe Vamos, ok? Abro o telefone, eu tenho aqui o do Gerald. Assim que chegar no lobby, R1. Pra gente tá vindo aqui, ó. Cancela, setinha da direita, né? E cancela. E o veículo já está completamente modded, tá, galera? Agora, pra salvar, a novidade é isso aqui, ó. Não sei se vocês perceberam. Assim que a gente chega na frente do veículo, tem a opção de modificar e comprar o veículo apertando o quadrado. Então eu vou comprar este veículo, tá, galera? A gente gasta uma grana? Gasta. E olha só que já me abre a opção de colocar ele em qualquer garagem, galera. Exatamente. Então, veja, você pode colocar onde você quiser. Pode estar vazia, pode estar cheia. Olha só, eu tenho um Elege aqui na Mirror Park. Vou colocar em cima do Elege. Olha só. E logo de cara, já vem a notificação aqui embaixo que o seu novo veículo já está no seu depósito. É, já foi entregue, tá, galera? Então, eu vou sair novamente aqui da oficina de tunagens
e vamos ligar novamente para o mecânico. Novamente não, né? Vamos ligar para o mecânico. Vou vir na garagem Mirror, aonde eu salvei o veículo, ó. Vamos, é o D-Classe, vamos, tá? E vamos aguardá-lo ele chegar. Simples. Eu acho que ainda o método tradicional ainda continua funcionando. Eu não testei, tá, galera? Tem muitas coisas aí pra tá testando. E olha só o veículo, galera. E olha lá como eu disse, quando eu disse que precisava de uma placa personalizada. Ele pega a placa que vem de fábrica, galera. Exatamente. Não acredito que não vai ter nenhum problema de você ficar com esse veículo, a não ser se aquele veículo lá da oficina de tunagem estiver com a mesma placa. Mas se foi um veículo que você comprou numa garagem e ele veio com uma outra placa diferente do que está lá na oficina de tunagem, então tá tudo bem. Depois você pode fazer o glitch com o slot mágico para tá colocando uma placa, ou então fazer o glitch de tá zerando a placa, como eu já tinha trazido. Obviamente que mudou, tá, galera? O GC2F tem algumas modificações aí que a gente vai estar atualizando vocês aí em breve aí. Também eu vou estar trazendo o que mudou no GC2F, tá, galera? Enfim, deu uma modificada geral no jogo, tá, galera? Olha aí que eu tenho uma placa personalizada, então eu vou colocar. Faça a mudança que você quiser no veículo, só mesmo pra, né, confirmar que o veículo tá tranquilo, pra tá salvando ele de vez. Olha aí, ficou muito lindo esse D-Classe, vamos. Ok? Outra coisa, tá, galera? Em relação ao modo diretor, vou tá trazendo novidades. Tem vídeos antigos no canal que ainda continua funcionando, pra tá trazendo bolsas, pra tá indo buscar, congelar máscara. Mas eu vou trazer depois. Opa, olha só, galera. Eu tive que colocar em câmera lenta pra vocês verem o que que eu fiz aqui, cara, na sorte, digamos assim. Sensacional. Olha só, galera. Muito top ficou este veículo. E vou entrar novamente aqui dentro da oficina para mostrar que o veículo original ainda continua aqui dentro. Ok? Então tá aí o novo método. Quem testar o método tradicional, tá, galera? Nos avise aí se está funcionando ou não. Ok? Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.